Casa Estilo Design, questão de estilo, Maria Clara Sá, das Marias, Fátima Alves, Dona Ótica. Bom, nos nossos looks, trabalhando exatamente o conceito dessa moda mais leve, uma moda mais esportiva, né? É. Em contraponto àquela moda mais executiva que vimos na semana passada, né? Vamos continuar, Maria Clara? Vamos. Então, a nossa próxima manequim vai ser a Elizabeth, que ela vem desfilando uma roupa da AUA, que é uma marca nova que colocamos na loja. Bem desportiva, não é? Muito leve. E o vestido é um twin de malha listrada, com muslim de seda. Cidreira, né? O tom agora é cidreira. É, esse é cidreira. É um pouco mais leve, não é? Uma bolsa preta em verniz das Marias. E os óculos, ela está com Vogue, que aliás teve um caimento perfeito para formato de rosto, parece que foi moldado em cima do rosto dela. A haste da toda floral acompanhando a primavera, eles fizeram toda a linha, toda a coleção Vogue, ela veio toda bordada com estampas nas hastes, linda, ficou muito bem nela. Muito legal, interessante essa sobreposição de peças, não, do vestido. Muito interessante isso, listrada, né? É. O listrado é por baixo, né? É por baixo e é uma coisa que permite, inclusivamente, se a cliente quiser, trocar a parte de baixo e dar uma outra imagem do mesmo vestido. Como são duas peças soltas, fica perfeito. É uma peça que até para uma festa, né? Se você quer uma coisa mais descontraída, uma coisa mais formal, também dá para usar legal, né? Um passeio legal também, é bom, né? Eu gosto dessa marca também, por causa disso. Legal. Muito elegante. Obrigada, Elizabeth. Obrigado, Zé. A próxima manequim vai ser a Valéria, que ela vem desfilando também uma roupa da AUA. Dentro da mesma linha, só que a composição aqui é musseline, seda, linho e tem a mesma regata por baixo. Só que no caso são duas peças individuais, é a regata e a saia. É uma composição, não é? A saia dá para usar dessa forma ou colocar outras blusas também, não é? E para destacar, colocámos um cintinho dourado também das Marias e uma bolsa de couro mais despojada um pouco também. Muito interessante, né? Muito, tá lindíssima essa roupa. E os óculos é um police. O dourado continua com força total, vem no verão de novo ainda com força total. Com muita elegância, esse estilo aviador, mas é um estilo aviador arrojado, mas diferente. Ele foi readaptado, porque ele tem uma curvatura maior, que abraça o rosto, né? E com essas hastes vazadas, dá um estilo diferente para o óculos e veste melhor no rosto. Essa coisa esvoaçante da roupa e... Nossa, ficou muito... Essa é uma característica da marca, da AUA. Toda a coleção deles é bem esvoaçante, tudo bem leve, e isso é bom porque passa a leveza, né? A imagem da leveza é muito legal. Ela tem uns domos, né? Dá uma feminilidade para a roupa, fica muito feminina, linda. E este ano está muito em alta as saias longas e os vestidos, né? Eu adoro agora essa moda. Agora vai em força. Interessante essa linha, eu achei bacana a... O listado, né? A longa novamente, vertical, né? Então ela já é esguia, né? É. Mas no caso da Valéria, aumenta a silhueta, né? Mas as pessoas baixas alongam, né? Fica legal. Parabéns, Valéria. Obrigada, Valéria. Bom, agora vamos rever todos os looks, né? Que foram apresentados aqui para. Tá bom, então agora vamos pedir para elas virem, por favor. Que é para termos a oportunidade de observar todos os looks em conjunto. Aí dá uma imagem conjunta dos looks que nós preparamos para hoje. Muito legal. É, como da outra vez, o difícil é escolher, né?
Eu imagino que os maridos que estejam, maridos, namorados, noivos, que estejam vendo esses looks, devem ficar em pânico, né? Se eu tivesse que escolher, não saberia o que escolher para levar, para presentear, né? Quem gosta de presentear tem aí ideias maravilhosas. É verdade. Estão lindas, elegantes. Muito elegantes. Maravilhosas, lindas. E nós temos a sorte dos nossos clientes nos prestigiarem. Eu ia dizer que cada uma delas carrega muito bem tanto os looks quanto os óculos também, não é? Isso é que fica bacana. É, e para nós é muito gratificante os clientes corresponderem àquilo que nós pedimos, não é? Muito bom. Muito importante até ressaltar um detalhe que eu acho que vale a pena aqui, né? É, não são modelos, né? Exato. E se dispuseram a estar aqui conosco. Eu quero agradecer a todas muitíssimo, viu? Mas elas saem sempre muito bem. Muito surpreendem, né? Realmente, parabéns. Muito obrigado por esse, por aceitarem o nosso convite, convite da Maria Clara e da Fátima, o nosso, do nosso programa, para estarem aqui conosco. Porque realmente é perfeito, né? Fantástico. E mostra, principalmente, não é? Que para carregar uma roupa legal e tal, não precisa ser modelo, né? Aquela modelo que faz curso e tal, né? Uhum. E cada pessoa tem a sua elegância, o seu, né, o seu estilo, e aqui... E acabam passando a imagem real da roupa, inclusive, que nós temos para vender, né? Nós estávamos conversando antes nos bastidores que cada mulher sempre já se desfila da frente do espelho para si própria. Então é só fazer a mesma coisa que se sai bem. E elas fizeram muito, muito bem. Obrigado, muito obrigado. Lindas, lindas. Obrigada. Lindas, fantásticas. Bom, perfeito, perfeito. Mais uma vez, tenho certeza que o nosso telespectador acompanhando, não é? E claro, querendo ver pessoalmente, tendo outras e muitas outras escolhas das Marias lá no segundo piso do Pátio Poranga, do Shopping Pátio Poranga, e a Dona Ótica no piso térreo do Parque Balneário e também no Beatrix Boulevard, né? Isso, lá na Praia Grande. Muito bom. É difícil escolher, né? Esse aqui é o ponto, na verdade. Que bom, temos coisas bonitas para mostrar. Esse é o nosso objetivo, não é? Deixar cada pessoa mais bonita com as suas roupas, com os meus óculos e que venham nos prestigiar. Né? Exatamente, é isso mesmo. A gente deixa o nosso telespectador com algumas imagens, né, super gostosas, que a gente já brincou aí de fazer, que são os nossos looks agora em fotografia. Maria Clara, muito obrigado mais uma vez. Obrigado. Né? Fátima, muito obrigado. Eu que agradeço. A Fátima que está dodózinha, mas sempre está com a gente. Obrigado mesmo, eu sei que é um esforço grande, né? Agradeço mesmo. E estar com a gente e trazer essas coisas, trazer a beleza, né? Acaba e bem-estar. Acaba distraindo um pouco. Eu é que tenho que agradecer, que descontrai, esqueço, né? E tô aqui para ver coisas bonitas. Que nós para nós. E mostrar também coisas bonitas. Questão de estilo, no caso Estilo Design. Maria Clara Sá, Fátima Alves. Convidadas sempre muito especiais aqui no nosso caso Estilo Design. A gente vai para um rápido intervalo, mas voltamos já já. Novo Antigo Movelaria.
há mais de 34 anos desenvolvendo projetos exclusivos nos moldes do Liceu de Artes e Ofícios. O móvel é novo, mas a técnica tradicional, garantindo elegância, requinte e design perfeitos. Novo Antigo Movelaria. Móveis sem igual. Quem disse que sofisticação e requinte custa caro? Lustre Center. Aqui você encontra tudo o que precisa para iluminar e decorar a sua casa. Lustres, plafões, arandelas, abajures, ventiladores de teto. Lustre Center. Sofisticação e requinte ao seu alcance. Praça José Bonifácio, número 40, no centro de Santos. Telefone 3224-7129. Lustre Center. ACS, Som Ambiente e Home Theater. Projetos de áudio e vídeo. ACS Home Theater. Alta tecnologia para som e imagem perfeitos. Florence, Experience of Joy. Ok. Fala pra mim, o que que você tá vendo? Técnica. E agora? Estética. Agora? Qualidade. E agora? Agora, tô na ótica. Técnica, estética, qualidade e ética, só a Dona Ótica tem. Dona Ótica, no Shopping Parque Balneário. Dona Ótica. Arte Bonita. Peças de todos os estilos para decorar a sua casa com muito requinte, bom gosto e sofisticação. Centenas de itens das melhores marcas no maior showroom de Santos. Faça-nos uma visita no Shopping Home Decor. Você vai se surpreender.